Olá sou Daniela estou com a Raquel e hoje vamos falar sobre resultados no programa s bar resultados na tonificação do glúteo. Raquel, vamos colocar de lado rotação externa na primeira posição Ok desliza a perna atrás na diagonal, a Raquel está a manter uma contração do glúteo, mantendo aqui uma rotação externa e vai fazer pequenos pulses, pequenas insistências atrás, mas sempre com uma consciência da contração do glúteo. É essencial nós focarmos no glúteo para realmente termos resultados. A perna bem esticada, o glúteo bem ativado. Obrigada, Raquel.